Oi pessoal, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou contar como foi que a gente foi parar na Alemanha e hoje em dia a gente mora na Holanda. Então, como foi que isso aconteceu? Se você não me conhece ainda, bem-vinda ao meu vídeo, bem-vinda ao meu canal. Me chamo Lisandra e a gente morou no último ano lá na Alemanha, só que esse ano, 2021, a gente tá morando aqui na Holanda. Bom, como muitos já sabem, eu já contei um pouco aqui na minha história, resumidamente, toda a trajetória do au pair até aqui, mas fiz au pair nos Estados Unidos em 2019, deixei o programa. Se você ainda não viu o vídeo, eu vou deixar aqui o link para você assistir. Eu e Matheus, a gente decidiu que a gente queria continuar a vida como um casal, né, juntos. Então eu saí do Brasil e vim morar com ele na Alemanha. Na época a gente analisou todas as opções que a gente tinha, né, em mãos, e aí a opção que ia me dar mais tranquilidade e mais segurança era a opção de pegar o visto como parceira dele. Então a gente se casou. Eu não precisei da entrada em nenhum visto lá no Brasil. O Matheus já morava na Alemanha há mais ou menos um ano e ele chegou até a Alemanha pelo trabalho dele na época, né? Então ele recebeu um convite para trabalhar na Alemanha. Então eles fizeram toda a parte burocrática e levaram ele para a Alemanha. No caso, a gente comprou minha passagem de ida e de volta. E quando a gente estava na imigração, a gente avisou que eu iria dar entrada nos papéis para aplicar para o visto de esposa, né? De partner, parceira. E para quem não sabe, brasileiros não precisam de visto para entrar na Alemanha. Você pode entrar na Alemanha e em outros países também sem ter um visto. E você pode ficar até 3 meses. Então foi assim que a gente fez. A gente entrou na Alemanha, traduziu o nosso certidão de casamento, aplicou pro visto tudo certinho e saiu. Foi super tranquilo. E a gente viveu o último ano lá em Berlim. Como muitos acompanharam, foi o ano que eu cheguei em Berlim, decidi criar o canal. E aí chegou a pandemia. Então minhas opções de trabalho ficaram um pouco escassas, vamos dizer assim. E eu resolvi criar o canal para poder me manter trabalhando, realmente ocupada. Para quem não sabe, eu sou formada em jornalismo no Brasil e trabalhava com isso antes de fazer au pair nos Estados Unidos em 2019. Então, não é assim, jornalismo, mas tem a ver com a edição, que é uma área do jornalismo que eu gosto muito, na produção de conteúdo audiovisual, que é o conteúdo de vídeo. Então, eu comecei a gravar e registrar um pouco de como foi nossa vida lá em Berlim e tava sendo massa, assim. Tinha coisas que a gente não gostava, tinha coisas que a gente gostava, como em qualquer lugar, né? Sempre vai ter os dois lados da moeda. Mas aí, na metade do ano, mais ou menos, é um pouco mais da metade do ano, o Matheus recebeu a proposta para trabalhar aqui na Holanda. E aí a gente pensou muito, avaliou todos os prós e os contras. E antes disso, a gente tinha pensado em ir para outros lugares, né? Um dos lugares que a gente iria, que já estava certinho para a gente ir, assim, certinho que eu digo o plano, né? Era o Canadá, um país que muitos brasileiros também gostam muito, que tem muitos benefícios. Se parece um pouco com os Estados Unidos, tem coisas dos Estados Unidos que a gente gosta, mas em alguns pontos parece que certas coisas funcionam melhor lá no Canadá do que nos Estados Unidos. Mas enfim, aí a gente tinha decidido que a gente estava aberto para experimentar outros lugares, né, como o Canadá. Mas Matheus recebeu essa proposta para trabalhar aqui na Holanda. A gente avaliou muito, né, os prós e os contras. Falamos com nossos amigos aqui na Holanda e eles falaram os pontos deles. E assim a gente foi se munindo de informações, tentando conhecer um pouco mais o país, porque não é legal você ir meio que nas cegas, né? Então, da mesma forma que Matheus conseguiu o emprego dele na Alemanha, foi assim que funcionou pra gente chegar até aqui na Holanda. Depois que ele aceitou essa proposta de trabalho, que a gente decidiu que a gente queria realmente se mudar aqui pra Holanda, ele começou uma série de testes, né, nessa empresa. Acho que no total foram 4 ou 5 testes que ele teve que fazer de avaliações, não tipo práticas, mas também para conhecer ele, ver como é que seria e tal. Porque tem que ser uma via de mão dupla. Eles têm que gostar de Matheus, mas Matheus tem que gostar da empresa também. Então a gente teve uns 2, 3 meses nesse processo, né, pra avaliar como é que seria essa oportunidade para ele e tudo mais. Pensamos muito, botamos na balança e decidimos que a gente iria vir mesmo. Então foi tudo muito corrido, mostrei aqui no canal para vocês como é que foi a organização disso tudo. Não mudou tanta coisa, porque são países próximos, então a gente conseguiu trazer essas coisas, né, de caminhão. Contei também aqui no canal como é que foi essa experiência toda da mudança, da organização, das burocracias e tudo mais. E aí a gente veio e começou aqui dessa forma, né? Matheus conseguiu esse emprego numa empresa que não é a mesma empresa que ele começou, né, lá, e trabalhou em Berlim por quase 2 anos, que foi a empresa que trouxe ele. E ele continua no mesmo ramo, ele trabalha com TI, né, como a maioria dos maridos que trabalham aqui na Europa. Falando mais pela Alemanha e pela Holanda, tem muito brasileiro fazendo isso que ele faz aqui. Mas se vocês quiserem, depois eu posso trazer ele para contar como é que é esse mercado aqui na Europa, como é que é a visão dele sobre isso, como é que é trabalhar, o que é que precisou fazer para aplicar para trabalhar
né, numa empresa fora do país. Ele continua trabalhando em home office, eu continuo fazendo os meus vídeos. Por enquanto, ainda é um pouco incerto pra mim, né, pelo lado profissional, porque as coisas não estão melhores, as coisas não estão voltando a ficarem mais ativas aqui na Holanda, né, pelo contrário. Cada dia a gente tem mais regras e mais coisas pra se adaptar. Tudo muito lento, muito parado, e então não tenho muito o que fazer, não adianta se desesperar agora. Num mundo ideal, eu também trabalharia, também teria uma renda extra aqui pra casa também, mas por enquanto essa não é a nossa realidade. A gente fica aqui dessa forma, através do trabalho de Matheus, e foi o mesmo processo como foi lá na Alemanha, né? A diferença é que agora eu estava com ele presente aqui, então a gente deu entrada ao mesmo tempo. E quando foi da outra vez, ele fez o processo primeiro, quando ele foi, e depois eu fiz o meu processo junto com ele, mas foi só o meu processo, não o nosso como casal. E também já contei aqui a experiência de como é que foi a aplicação desse visto aqui na Holanda, mas basicamente foi pelo trabalho dele. Me conta aqui se você também mora aqui na Holanda, na Alemanha ou em outro país, como foi que você veio. Tem gente que vem através do Au Pair, tem gente que vem através de estudo, pelo próprio trabalho, pelo trabalho do parceiro, então as histórias podem variar bastante, mas aqui na Holanda é necessário você ter um visto para você conseguir trabalhar, ter suas coisas, né, viver legalmente. Não é comum, eu acho que na verdade deve ter pessoas que vêm de forma ilegal ou fazem coisas de forma ilegal, mas no geral, tanto aqui como na Alemanha, eles são um pouco mais rigorosos com relação a essa parte de documentação. Então, se você tem vontade de ir pra Holanda, se você tem vontade de ir pra Alemanha, é importante você pesquisar bastante, né, sobre o país, sobre os vistos, sobre as regras, porque realmente a vida aqui é muito boa, mas não é fácil, nem em nenhum lugar é fácil, né? Então, quando a gente tá fazendo as coisas de forma certa, a gente fica mais tranquilo com relação aos nossos direitos, ao que a gente pode receber, ao que a gente tem acesso. E quando a gente tá aqui de forma desprotegida, fica muito mais fácil as pessoas tirarem vantagem, se aproveitarem ou a gente entrar numa roubada, né? Mas eu sei que existem casos e casos, então meu conselho pra você é que se você tá querendo mudar pra algum país da Europa, se você tá querendo mudar pra Holanda, pra Alemanha, pesquise direitinho a cidade, pesquise as regras, pesquise tudo, pesquise suas oportunidades, tá certo? Tem muita gente que faz conteúdo aqui pro YouTube, pessoas que fazem podcast sobre a vida no exterior, sobre a vida nesses países, tá certo? Então é sempre importante se munir de informações e o mais preparado possível, porque quando a gente chega aqui, a gente vê que tem muito mais para aprender do que a gente já sabe. Então não cometa o erro de vir para cá nas cegas, porque existem sim para algumas pessoas possibilidades de fazer as coisas de forma mais certinha, porque você vai ver como isso vai ajudar muito a você ter uma experiência no exterior mais agradável, tanto na parte financeira como a parte, enfim, da sua estrutural, né, da sua casa, do seu dinheiro e tudo mais. Aí talvez você assistindo se pergunte: por que a Holanda? Por que a Alemanha? Basicamente, na época que Matheus escolheu a Alemanha, né, ele tinha visto coisas que pra ele são primordiais, que é o meu conselho pra você também. Como é que funciona a parte de saúde, como é que são os salários, como é que é o clima, coisas que você precisa ter uma noção pra você não chegar no país, né, sem saber nada e quebrar a cara. Então, basicamente, ele fez o filtro que ele precisava, né, de coisas que eram importantes pra ele, leu bastante, pesquisou muito, e ele conseguiu fazer uma viagem há uns anos atrás, acho que uns 3 anos atrás, aqui pela Europa. E dos países que ele conheceu, ele se identificou mais com a Alemanha e acabou que foi o país que apareceu essa oportunidade de trabalho pra ele, né? E no caso da Holanda foi a mesma coisa, né? O que pra gente é importante, morar num lugar grande, um lugar pequeno. Conta que o custo de vida nesse lugar é muito alto, muito caro, a gente precisa de carro, como é que é pra comer nesse país, a comida é boa, a saúde é boa, esse tipo de coisa. Você tem que analisar de acordo com seus princípios, o que é importante pra você, sabe? Tipo, hoje em dia, a gente tá numa fase da vida que a gente prefere muito mais morar num lugar mais tranquilo do que morar num lugar feito Nova York, por exemplo, onde os aluguéis são mais caros, onde você tá sempre no meio daquela muvuca, onde as coisas funcionam de forma mais rápida, mais diferente. A gente prefere as coisas de forma mais calma, mais tranquila, então tem que colocar na balança o que realmente é importante pra você. Se você também tem um parceiro, é importante vocês discutirem isso juntos, tá? E eu não acho que é certo você fazer uma decisão só por você e colocar outra
pessoa junto nisso, porque muitas vezes, né, por exemplo, no meu caso, Mati está trabalhando e eu não estou trabalhando, então para mim acaba sendo um pouco mais difícil, porque a gente não tem contato com outras pessoas, a gente muitas vezes tem que abrir mão do trabalho, tem uma barreira da língua, então assim, é preciso que a gente encontre um equilíbrio, né, para agradar as duas pessoas e se adequar àquelas duas realidades, para que nenhum lado fique sobrecarregado. Então é importante, se você está em dupla, analisar bem direitinho, organizar e combinar com seu parceiro, porque não faltam lugares para vocês morarem, principalmente se a pessoa exerce uma função onde você pode fazer isso em outros países, onde você tem o inglês como uma língua forte, né, na sua vida, onde você tem experiência com o inglês, experiência na sua área. Então assim, é importante você conhecer o que você pode entregar e também o que o país pode te entregar de volta, né? Até porque é uma vida de mão dupla. Você trabalha para aquele país, mas também você tem que estar confortável no lugar que você escolheu para morar. E assim, também tem aquela, né? Tem lugares que você vai, experiências que você faz que são a curto prazo. Também tem decisões que precisam de um planejamento a longo prazo. Então, por exemplo, eu quero ficar aqui na Holanda 1 ano, 2 anos, minha vida toda. Então, são o tipo de coisas que você precisa analisar antes de tomar a decisão, porque uma mudança envolve muitos custos, é muito trabalhoso, é estressante e também é caro, tá? Mudar do Brasil é caro, mudar de país, mesmo já dentro de outro país, no exterior também é caro. Tá, uma casa é caro, pagar contas é caro, então tudo isso tem um custo, então é importante tá com tudo bem alinhado, bem organizado, bem centrado, tomar a decisão certa. E também, se por acaso você também tiver aberto, pode ir para um lugar e depois mudar para outro lugar. Enfim, vai variar muito do que você quer na sua vida, das suas condições, do seu trabalho, do seu estilo de vida. Tudo pode variar, nada assim precisa ser preto no branco, sabe? Essa decisão de morar fora foi uma coisa que surgiu naturalmente para os dois, sempre foi uma vontade que nós dois tivemos muito. E por mais que quando a gente se muda e tem coisas que a gente não concorda muito, que a gente não gosta muito, mas a gente vai se adaptando, né? A gente já tinha cogitado outros países na vida assim para morar, Estados Unidos com certeza, né? Já tínhamos pensado, mas depois também foi descartado, porque, por exemplo, pra gente, uma coisa que é muito importante é saúde. Lá nos Estados Unidos, se você não sabe, não funciona muito bem a saúde. Ela funciona, mas tem um preço. Então, pra gente já não era muito, né? Aquela balança não fazia muito sentido, mas pesquisamos Austrália, Nova Zelândia, Portugal, enfim, vários países, e aí você tem que ir naquela, né, de aplicar o seu filtro. Países que aceitam brasileiros, que tipo de visto eu posso ter morando em tal país, como é que é a língua daquele tal país, funciona com inglês, não funciona, eu tenho que aprender uma língua do zero, e por aí vai. Quando a gente pensa em morar fora, a gente pensa que é assim, tipo, vou morar fora e vou, e não é, né? Tipo, existe muito trabalho por trás, existe muitas coisas que a gente precisa aprender, se adequar e entender antes de tomar essa decisão, porque muitas vezes o que acontece, né? A gente toma uma decisão meio que nas cegas, mas na frente a gente começa a ver e vai se frustrando, vai sendo mais difícil do que a gente esperava, né? Então, quanto mais preparado a gente tá, quanto mais por dentro das coisas a gente tá, mais fácil fica essa nossa transição, essa nossa vida no exterior. Então, essa basicamente é a minha dica pra vocês hoje. Espero muito ter ajudado. Se vocês quiserem que Matheus venha aqui falar sobre como foi a experiência dele, pode pedir aqui nos comentários também, que eu chamo ele, a gente grava esse vídeo pra tentar ajudar vocês, tá certo? Mas essa é a nossa experiência e foi assim que eu vim parar na Holanda. Tô gostando muito e tô doida pra poder mostrar mais conteúdos pra vocês. Eu vou deixar aqui essa parte no final do vídeo, algumas sugestões de vídeos que eu gravei quando eu vim pra Holanda no ano passado, pra você ter mais ou menos uma ideia de como é que é a vida aqui. Mas tenho certeza que não faltam conteúdos pra você conhecer como é que é a vida na Holanda. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo e tchau!